Olá, pessoal! Esta videoaula refere-se à primeira parte da segunda aula da disciplina Normalização Documental, né? Tipologias e estrutura de documentos científicos, parte 1, apresentação dos documentos científicos. Bem, os tipos de documentos podem variar conforme a área de conhecimento em que ele esteja se referindo, bem como as suas finalidades e importância. Tá, então, para iniciarmos essa apresentação dos tipos de documentos científicos, vamos conhecer aqui algumas definições do termo documento, resgatando autores da área da biblioteconomia e ciência da informação. Bom, então aqui, Cunha e Cavalcanti, gostaria de apresentar para vocês, é essa obra, Dicionário de Biblioteconomia e Arquivologia, que ele trata como um canal de transmissão ou transferência de mensagens de um ponto a outro, de uma fonte a um destinatário, ou a grupo de destinatário. Chapotle, ele diz que um documento é qualquer registro de informações, independente do formato ou suporte utilizado para registrá-lo. Avançando, nós temos aqui a definição de Cristina Ortega, que diz que o documento também poderia ser, ao representar uma unidade documentária, um meio de fixação e comunicação de ideias, sendo uma exposição de dados, fatos e ideias. Eu gostaria de ressaltar que, quando Ortega se refere a uma unidade documentária, ela está se referindo, seja um livro, um artigo, um acervo, um relatório, tudo isso é considerado, então, uma unidade documentária. Bom, se a gente for fazer aqui uma reflexão, né, dessas três definições de termo documento, podemos dizer que trazem a ideia da informação registrada, utilizada por algum propósito, seja para informar, comunicar, documentar, ou até mesmo comprovar um fato, ou simplesmente fazer a comunicação da ciência circular em diferentes domínios, sem barreiras físicas ou tecnológicas. E quando eu falo sobre essa, sem essa barreira, né, eu estou me referindo a diferentes suportes, né, seja ele registrado, né, no documento físico, num livro, num periódico, numa tese, enfim. Nós temos também essa gama de documentos no ambiente digital, né, que isso tudo favorece, então, ali a facilidade de acesso, né, de uso e tudo mais. Então, gente, além disso, nos cabe também refletir que o documento ele tem desempenhado um importante papel no âmbito das atividades humanas desde a antiguidade, né? Desde a criação do registro, é possível observar isso na história dos registros de conhecimento e tudo mais. O uso ordinário do termo é que acaba camuflando um pouco a complexidade em definir o que é um documento, bem como a sua importância no âmbito da sociedade, né? Visando essa reflexão, apesar de não fazer parte ali da apostila de vocês, não estar contemplado, me fez refletir um pouco sobre essa questão da construção histórica do conceito de documentação. E por isso eu trouxe aqui alguns autores, só para a gente refletir um pouquinho desde a sua origem. Então, para começar, nós temos aqui Paul Klee, né, que é considerado aí o pai da documentação moderna, ele diz que a documentação é uma ciência tão abstrata e própria para construir sistemas documentais por meio de raciocínio como as matemáticas. Isso está no Tratado da Documentação.
Nesse raciocínio de Paul Klee, ele trata, então, o documento no sentido de objeto empírico, sobre o qual recaem os procedimentos. Então, quer dizer, a documentação, o documento, é tratado como uma ciência, né? Como uma disciplina a ser estudada, a ser investigada e ser organizada, né? Aonde que a gente cai aqui nos procedimentos. Dando continuidade, Paul Klee, ele diz que tudo pode ser um documento, né? Ortega ressalta que ele apresenta os documentos a partir da diversidade de objetos e ambientes existentes, ressaltando, por exemplo, os documentos audiovisuais que estavam em desenvolvimento no século XIX. Aí nós temos aqui Suzanne Britt, que foi bibliotecária da Biblioteca Nacional da França, que adotou na época a expressão produção documental para indicar a produção de documentos secundários pelas organizações de documentação a partir de documentos iniciais. O documento inicial é aquele, é o texto, né? É aquele que é produzido pelo autor. E, além disso, ela contesta a afirmação de Klee ao dizer que tudo pode ser um documento, fazendo a seguinte pergunta: uma estrela é um documento? Sem entrar em outros contextos, né, em outros domínios do conhecimento, como a museologia, ela diz que não é, pois apenas o são as fotografias e os catálogos das estrelas. Então, a interpretação é que esse objeto, um objeto, né, poderia ser considerado, então, um documento a partir do momento que você faz aquela foto e faz a sua estruturação ali e disponibiliza a partir de um catálogo. Nós temos também aqui Robert, que define o documento como um objeto informacional, visível e palpável. O documento se explica por ser suscetível, existe, é conhecido, é previsível. Suscetível, no caso, seria suscetível de uma leitura, ou seja, de uma exploração em função de um projeto a ser realizado, né? Outro autor, Merritt, trata dos documentos na ação de comunicar. Aí ela acaba trazendo aqui a tipologia, né? Algumas tipologias, por exemplo. Ela trata aqui da filmografia, da discografia, bibliografias, como somos mais acostumados a trabalhar, e outras que são voltadas a estudar tipos específicos de documentos. E agora, avançando, então, né, para a definição aqui de documentos científicos, podemos dizer que são publicações submetidas por um comitê científico, pesquisadores de reconhecida competência na área. São, então, aqueles documentos que passam por esses pesquisadores, passam por essa avaliação desses pesquisadores com competência naquela área. Os documentos científicos favorecem a comunicação do conhecimento humano, o que possibilita que um maior número de pessoas tenha acesso à descoberta de fenômenos sociais pesquisados. Bom, agora nós podemos fazer uma analogia aqui com a padronização dos documentos científicos, com essa citação de Santos, que diz que para que a comunicação do conhecimento científico seja efetivada, é preciso que os documentos que os registram estejam normalizados, apresentando-se a partir de parâmetros reconhecidos entre os pares. O que seriam esses pares? Esses pares, gente, vamos ver aqui como é que isso ocorre, né, na prática. Esses pares seriam, por exemplo, os pesquisadores que avaliam um artigo científico, quando você submete aí a uma revista, o editor vai receber o seu artigo e vai distribuir para pelo menos dois pareceristas, né? Duas pessoas que são pesquisadores naquela área, e aí você não sabe quem é. Eles devolvem ali os pareceres com as suas observações, né, de correção, mas o nome dele não vem. Até então, não vem.
o nome dessas pessoas. Então, essas são as pessoas que são chamadas de pares. Agora, alguns exemplos aqui de tipologia de documentos científicos. Vou ressaltar aqui que os documentos que são apresentados são os que estão lá na apostila de vocês. E aí, sobre a natureza das publicações científicas, temos o estilo monográfico e a publicação periódica. Observando aqui nesse quadro mais rosa, né, nós temos que a monografia corresponde a um único título ou tema. Né? É um texto ali, uma sequência. Ele não tem aqueles quebras, não tem uma periodicidade definida, como a sua série pode ser que tenha, mas o título em si não tem essa periodicidade definida, né? São exemplos de monografias, os livros, teses, dissertações, trabalhos de conclusão de curso, e quando a gente fala de trabalho de conclusão de curso, aí entraria outras, por exemplo, teríamos um TCC de conclusão de curso de graduação, né, que é um trabalho apresentado como um requisito normalmente, né, requisito parcial para a conclusão de um curso de graduação e pós-graduação. E quando se trata de uma pós-graduação, seria importante mencionar que nós temos o lato sensu, como o caso das especializações, MBAs, e o estrito sensu, que são, então, o mestrado e o doutorado, né? Que, em termos de TCC, nós teríamos a dissertação e a tese. E temos também aqui o TGI, que alguns livros de metodologia científica abordam. E ele, quando eles abordam, eles tratam que são trabalhos acadêmicos apresentados a disciplinas curriculares, ou seja, interdisciplinares, né? Então, esse acaba sendo também um tipo de documento. E agora, aqui, ó, nós temos na publicação periódica que a publicação periódica ela é seriada e também ela tem uma periodicidade definida, seja ela trimestral, semestral, anual e etc. São exemplos, então, as revistas, os jornais, boletins, dentre outros. Vamos ver detalhadamente aqui as definições e exemplos de cada um. Nós temos aqui, então, o artigo científico. O artigo científico ele é publicado em revistas, jornais, boletins, dentre outros canais de conhecimento científico, normalmente é a revista mesmo, ou os anais, né, de comunicação científica. Enfim, são características de um artigo científico, como mencionado ali atrás no quadro verde, é a sua periodicidade definida, ele vem munido de ISSN, isso não o artigo, mas a revista, né? A revista tem o ISSN. Além disso, podemos mencionar também que a estrutura, essa estrutura, gente, pode variar conforme a revista, tá? Sempre que vocês forem submeter um artigo a uma revista ou for normalizar um artigo para alguma pessoa, é importante avaliar essa estrutura lá daquela revista. Mas, olha só, olha esse exemplo de artigo que tem aqui. Normalmente, ele traz essas características particulares para a revista, né? O título tem destaque, na sequência vem o nome dos autores e, logo, o resumo. Vem um resumo seguido de palavras-chave e no rodapé do artigo traz ali o título da revista, o volume, número, a data, né? A periodicidade também. Esse no exemplo, aqui no exemplo tem o DOI, e o DOI já é específico do artigo, né? Enquanto que o ISSN está ali específico para a revista como um todo, o DOI ele é para
do artigo. E vai ter um momento que eu vou explicar melhor sobre o DOI. Avançando, esses artigos científicos, eles podem ser de três tipos. Artigo científico, que é aquela publicação com autoria declarada, que apresenta e discute ideias, métodos, técnicas, processos e resultados nas diversas áreas do conhecimento. O artigo pode ser de revisão, que é a publicação que resume, analisa e discute informações já publicadas. E temos também aqui a tipologia de resumo de artigo original, desculpa, que é uma publicação que apresenta temas ou abordagens originais. Trabalho de conclusão de curso, TCC, que é um documento que representa o resultado de estudo, devendo expressar conhecimento do assunto escolhido, que deve ser obrigatoriamente emanado da disciplina, módulo, estudo independente, curso, programa e outros ministrados. Deve ser feito sobre a coordenação de um orientador, só reforçando, né, que TCC ele poderia ser para conclusão de um curso de graduação, pós-graduação, né? Lembrando aqui do lato sensu e stricto sensu, que nós falamos anteriormente. Então, ao se tratar de stricto sensu, nós temos a dissertação, com trabalho de conclusão de curso elaborado no mestrado para obtenção do grau de mestre, que deve ser sistematizado e estruturado com rigor científico, conforme os padrões de uma pesquisa científica. Também deve ser feito sob a coordenação de um orientador. Temos a tese, que também é um trabalho de conclusão de curso, elaborado, no entanto, no doutorado, para obtenção do grau de doutor. A originalidade é um aspecto obrigatório para esse tipo de documento, mantendo-se a exigência com relação aos padrões de pesquisa científica. Deve ser feito sempre com a orientação. Aqui nós temos um exemplo de capa e de folha de rosto que encaixa, nessas categorias de trabalho de conclusão de curso. E só para a gente ter uma ideia, que vai ter um momento que nós vamos detalhar no ensino disso daqui, mas só para ter uma visualização. Na capa, ela vem com o título o nome da instituição no topo, logo o nome do curso, abaixo o nome do autor, que é o aluno, mas no caso não, o aluno é o autor, título do trabalho, que vem mais ou menos centralizado, se tiver subtítulo, vem na sequência, ele ganha destaque aqui, né? O título do trabalho ganha um destaque na capa. Logo abaixo temos a cidade e o ano que foi apresentado, né? O ano de defesa. Na folha de rosto, observa que no topo não tem o nome da instituição, tem o nome do autor ou dos autores. Mas no centro da página, nós temos aqui o título do trabalho e subtítulo, quando vem ao caso. E essa redação abaixo, com a fonte menor, ela é chamada de natureza do trabalho. Nesse caso, é uma dissertação apresentada ao curso de mestrado em medicina tropical do Instituto de Patologia Tropical da Universidade Federal de Goiás, para obtenção do título de mestre em medicina tropical. Essa natureza também pode variar de instituição para instituição e de curso para curso. Logo abaixo da natureza do trabalho, tem a área de concentração e o nome do orientador. E é sempre de bom tom colocar a titulação do seu professor, né, do orientador. No caso aqui, professor, doutor. Logo abaixo, a cidade e o ano de defesa. Nós temos aqui como exemplo de publicação científica o livro, que é uma publicação não periódica, que contém acima de 49 páginas, excluindo as capas, né? Que às vezes o livro traz a capa, uma falsa capa, né? Olha só. Tem só uma página. É antes da folha de rosto. Então, apresentou aqui nesse livro umas três capas. Então, tira essas capas
e tem que ter aí acima de 49 páginas. De, 48 páginas abaixo, nós chamaríamos de folheto. Então, o livro ele é munido do número internacional normalizado, que é o ISBN. Então, uma característica do livro, né, da estrutura monográfica, é o ISBN, número internacional normalizado, e a revista, uma publicação periódica, tem o ISSN, né, que é o número internacional seriado, para publicações seriadas. Trabalhos apresentados em eventos. Nós temos que a definição, que são trabalhos apresentados em congressos, encontros, seminários, simpósios, são publicações em conjunto nos anais de cada evento. Estes trabalhos podem ser disponibilizados durante ou após a realização do evento, no caso, né, os anais. E, além disso, eles podem ser impressos ou digitais. As dimensões podem variar de evento para evento, e aqui eu só destaquei quais são os principais eventos da área da ciência da informação. E Biblioteconomia e Ciência da Informação, a CBBD, né, que é o Congresso Brasileiro de Biblioteconomia e Documentação, o SNBU, que é o Seminário Nacional de Bibliotecas Universitárias, e o ENANCIB, né, que é o Encontro Nacional de Pesquisadores em Ciência da Informação e... É isso, Ciência da Informação. Temos ainda o relatório técnico-científico, que são documentos que descrevem os resultados ou o andamento de uma pesquisa para serem submetidos à instituição financiadora ou aquela para a qual o trabalho foi feito. Então, só para lembrar aqui, como alguns alunos são bolsista PIBIC, né, de projetos de iniciação científica, de programas de iniciação científica, esses relatórios são aqueles que nós vamos desenvolvendo junto com o aluno no decorrer do desenvolvimento desse projeto. Então, tem um relatório ali parcial e o relatório final. Então, são esses os relatórios que também precisam ser normalizados. Bom, aqui apresento algumas referências, tá? Que utilizamos para a construção desses slides, que é 14.724. O artigo da Ortega, que eu disse para vocês, que vale a pena a leitura, o conceito de documento em abordagens bibliográficas, segundo as disciplinas constituintes do campo. E o próprio texto referência de vocês, né? O que vou normalizar? Tipos e estruturas de alguns documentos. Então, é isso, pessoal. Fiquem atentos que eu vou publicar, então, a parte 2.